Sou Hudson Antônio Dias Teixeira, vou apresentar o trabalho sobre a síntese de novas composições aligóis, níquel, manganês, estanho, dopada com índio e caracterização estrutural por difração de raio-x. A zigose apresenta grande interesse científico por caracterizar-se como liga ferromagnético constituído por elemento não magnético. As principais aplicações são como autuadores ou como sensores em diversas áreas, tais como a médica, defesa, aeroespacial e indústria marítima, e também atua no efeito magnetocalórico, na eliminação de resistência de gás poluente, reduz perda de energia e elimina ruídos de compressores. Este trabalho teve como objetivo a síntese e caracterização das propriedades estruturais da aligose, níquel, manganês e estanho e avaliar os efeitos estanho da dopagem de índio no sítio do estanho. A partir do material de partida, realizou-se a síntese em forno a arco, com posterior tratamento térmico a 900 graus Celsius por 24 horas. Obteve medidas de difração de raio-x no difratômetro panela de cal com radiação cobre-cal-alfa com varredura de 2 tetas de 20 a 100 graus. Obteve também medidas de DSC no equipamento da Shimazu DSC-60 com atmosfera de nitrogênio. Na figura 2, mostra os padrões de difração de raio-x obtido à temperatura ambiente, na qual a amostra pura, curva em preto, exibe uma estrutura maciça modulada de 14 camadas. As amostras mostradas pela curva vermelha e azul apresentam uma mistura de fases maciças em maior proporção e austenite. É possível notar o surgimento do pico em 2 tetas igual a 43 graus, que é o pico principal da fase austênica cúbica. Já a curva em verde apresenta três picos que estão associados à estrutura monoclínica de 14 camadas. Já o composto mostrado pela curva rosa apresenta alterações sutis. Na figura 3, mostra as curvas de DSC em função da temperatura, na qual as curvas de DSC revelam um evento endotérmico durante o processo de aquecimento, o qual está associado à transição maciça reversa, que indica a mudança de fase maciça de baixa temperatura para a austênica de alta temperatura. A temperatura de transição característica da amostra foi determinada como um ponto de interseção entre linha de extrapolação do pico e a linha de referência da base, indicado na figura por setas. Foi possível sintetizar a amostra pura e dopada com índio e analisar as propriedades estruturais por DRX. A liga apresenta a estrutura matrícica monoclínica modulada de 14 camadas de temperatura ambiente. A substituição parcial estânio índio obteve uma mistura de fase matrícica que autêntica a temperatura ambiente. A análise estrutural por DRX confirma que a dopagem estânio índio promove o deslocamento da transformação estrutural para alta temperatura, o que pode impactar em um aumento gradual de temperatura de transição magnética para esta composição. A amostra obtida no desenvolvimento desse trabalho serão posteriormente caracterizadas com as suas propriedades magnetotérmicas. Essas foram as referências utilizadas. Agradecimento à FAPEMA, CNPq, Universidade Federal do Maranhão, CAPES e Laboratório de Materiais Metálicos.